I love Dada. I love Dada. I love you too, baby girl. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Te amo, amor. Happy birthday, Mama. Coisa linda. Nosso último dia aqui no hotel. E hoje, óbvio, que tá com chuva. Então são 8 horas, 8 e meia. Nós vamos embora, porque não tem muito o que fazer. Tá frio, tá nublado. Então nós estamos arrumando as coisas pra gente poder ir embora. Nós vamos tomar café da manhã e vamos buscar o Rocket e vamos pra casa, né, meu amor? E acabou a nossa festa, a nossa viagem. Olha quanta coisa. Galerinha, agora nós estamos indo embora. Tá chovendo. Olha, galerinha, tá chovendo. Esse é o nosso hotel. Tchau, hotel. Agora nós vamos comer, tomar café da manhã. Piscina. E a piscina, meu amor? Não tem piscina, tá chovendo, tá molhado. A piscina fechou. Ó, a carne até... Onde você achou essa borracha, amor? Obrigada, minha linda. É o Rocket? As carinhas, isso é o Al? Tudo bem. Que lindo. Quer, coloca ele na cadeirinha. Coloca o Al na cadeirinha, amor. Fala boa noite. Night, night. Night, night, Al. Al. Olha que bolsa linda! Tem esmalte! Oh oh! Oh oh! Vão comprar? Ai, meu amor, isso é uma piada! Não vamos comprar nada! Isso é uma piada! Vou comprar! Vai comprar três, amor? Então vai lá pagar com seu dinheirinho. Quatro? Nossa! Vai lá mostrar pro Dadá. Oh, yeah, gente. Fala com o Dadá. Nossa primeira vez no restaurante. Não, não joga no chão não, criatura. Eita. Aqui é a nossa primeira vez no restaurante. Ela vai sentar na cadeirinha, ela já tá limpando. E aqui tá assim, né? Vazio. Ai, amor. Vem, amor. Vou mostrar, eles colocam isso aqui, ó. A mesa não está em uso por causa do coronavírus. Então a gente veio comemorar o aniversário da mamãe, abrimos exceção. Dada tá limpando, viu, amor? Viemos no restaurante que a gente ama, né? No Cracker Barrel. Nossa! Você vai falar com a titia? Vovó. Quer ligar pra vovó?
com seu celular novo, seu fone rosa? Vovó! Novo óculos, vovó. É o óculos, né? Quer contar pra vovó que você ganhou um óculos? Quer pôr na bolsa? Ai, que lindo! Papai, mamãe. Vai, vai, filhinha. Agora nós vamos buscar o Rocket. Ai, que coisa linda! Que isso, amor? Você tá pôr na boca? Kit Kat. É Kit Kat? Você comeu o Kit Kat todo da mamãe? Te amo. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Yay! Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva mamãe! Vou soprar. Sopra.